Sejam bem-vindos ao canal. Eu sou a Laís Rodrigues e hoje vocês vão saber 50 fatos da novela Bela Aventura da Record TV. Então, já se inscreva no canal e roda a vinheta. É a 28 novela da Record TV desde a volta da Teledramaturgia em 2004. A exibição original foi do dia 25 de julho de 2017 a 26 de janeiro de 2018 teve 134 capítulos. Cada capítulo tinha duração de 60 minutos, escrita por Gustavo Reis e colaboração de Aline Gabat, Jussara Fraso, Mariana Velmont. E Marco Borges. São geral de Ivan Zetel. Direção artística de Ivan Zetel, Roberto Bontempo, Leonardo Miranda, Armer Manete e Rogério Passos. É a terceira novela brasileira gravada em 4K Full HD, com participações de Bernardo Velasco, Rayane Moraes. Helena Fernandes, Floriano Peixoto, Gisele Thier, Cadu Maliterno, Camila Rodrigues e Adriana Biroli. Seria de texto de Roberto Bom Tempo, Leonardo Miranda, Armê Manete e Rogério Passos. A terceira novela da sete da Record TV. A sinopse foi apresentada pelo autor. Em maio de 2016. 24 de maio foi anunciado o título provisório da novela, Bela Aventura, que não foi alterado. Essa é a quarta parceria entre Ivan Cetel e Gustavo Reis, que trabalharam em Luz do Sol, Dona Xepa e Escrava Mãe. O autor entregou o roteiro dos dez primeiros capítulos em julho, que teve avaliação positiva pela supervisão da teledramaturgia da emissora. A primeira reunião do elenco foi em 3 de dezembro de 2016. A ideia do autor para a novela veio depois de uma viagem para a Europa, onde visitou museus e castelos de época. Segundo o autor, sua formação e história foi decisiva para a escolha da temática da novela. Os personagens da novela tiveram inspiração nos contos medievais, riartu, Robin Hood, Don Quixote e Joana d'Arc. O tema central é o romance entre um príncipe e uma plebe. Outras temáticas abordadas foram guerras, peste negra, caças, bruxas e justas. As gravações da primeira fase começaram em 30 de março. As da segunda fase começaram no dia 29 de maio. 2016, a emissora anunciou que pretendia gravar os capítulos da primeira fase na Europa, utilizando como locação castelos medievais de época. Em setembro, foi anunciado que Portugal seria a locação, tendo cenas registradas no Castelo de Santa Maria da Feira, na cidade de mesmo nome no início de 2017, a direção desistiu de gravar devido à inflação do euro. O Castelo Guimarães serviu de inspiração para o castelo da novela. Originalmente, a cidade cenográfica seria nos estúdios do Polo Cinematográfico de Paulinha, onde foi gravada a Escrava Mãe. Mas Mudaram de ideia, decidindo manter as gravações nos estúdios Casa Branca. A ambientação do cenário e criação artística ficaram a cargo de Iane Urdeman. Levou quatro meses para erguer a estrutura da cidade cenográfica. O espaço da cidade cenográfica foi de 5 mil metros quadrados. Cenas externas foram gravadas em uma área campestre que pertence à emissora no bairro de Vargem Grande. A arquitetura do castelo principal teve inspiração no castelo de Guimarães, em Portugal. Segurinista Severo Luzardo foi responsável pela pesquisa de figurino viajando ao Marrocos. Ele montou uma equipe de alfaiates especialistas em chapelaria, adereços de metal e couro. Parte do figurino foi feita no Marrocos. Ele foi feito pelos mesmos profissionais que produziram as roupas do rei maomé VI do Marrocos e toda a família real marroquina. Adriana Garambone, Fernando Pavão e Sérgio Marone foram cogitados para o elenco, mas Fernando Pavão e Sérgio Marone foram reservados para Apocalipse e Adriana Garambone para o Ricky Lázaro. Ângela Leal iria ser Elcárdia, mas seu contrato não foi renovado e o papel ficou com Esther Góes. A is, Fersosa, foi reservada para novela, mas pediu afastamento em 2016. Em fevereiro, anunciou estar grávida e o papel ficou com Juliana de Doni. Juliana Silveira ia ser Elisabetta, mas foi remanejada para Apocalipse e o papel ficou com a Adriana Biroli. Em 8 de setembro, Raiane Moraes é anunciada como protagonista para fixar sua imagem no imaginário do público. A Mesma estratégia foi usada com Anderson Mancoff em Bicho do Mato e Léo Rosa em vidas opostas. O Duas Azevedo iria ser rico, mas foi remanejado para O Rico e Lázaro, e o papel ficou com Bernardo Velasco. A direção investiu em atores que não tinham trabalhado na emissora, como. Eric Johnson, Adriana Birovi, Juliana kinusti e Helena Fernandes. O elenco estudou e participou de workshops para aprender profundamente os costumes da época. O Gustavo Reis foi acompanhado pela historiadora Beatriz Gonçalves, especialista em história medieval, para roteirizar a trama. Em trilha nacional com o tema Fascinação de Eris Regina, cantado por seu filho João Marcelo Bosco e tema dos protagonistas. Gente, esses foram 50 partes da novela Bela Aventura. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal. Um beijo e tchau.